O que aconteceu? Eu preciso ajudar. Eu preciso usar essas tintas da forma certa. Bem, estamos aqui ao vivo e dá pra perceber que o incêndio foi rapidamente apagado, ou melhor, foi misteriosamente congelado. Porém, não encontramos nenhum indício aqui que tivemos alguém ferido no local. Eu nunca imaginaria que essas tintas mudariam tanto a minha vida. Dois capangas foram presos tentando assaltar um banco na rua central da cidade. Pelo jeito, agora está mudando também a vida de toda a cidade. Um super-herói e um vândalo qualquer. Eu sempre achei que poderíamos fazer mais um pelos outros. O bicho ficou invisível! Ele tava ali e não tava mais! Ele é nosso herói. Herói? Ele rouba a gente e é chamado de herói? Talvez isso é o que os heróis fazem. Eu vi o bicho entrar na parede, eu vi! Se o povo vai escolher o ladrãozinho, nós não vamos deixar barato. Pago o preço que for pra descobrir até onde essas tintas podem me levar. E se depender de mim, vai custar muito caro, chefe.